Celso Laffer, professor emérito da Universidade de São Paulo, do seu Instituto de Relações Internacionais e de sua Faculdade de Direito, na qual estudou e da qual foi titular, tendo lecionado Direito Internacional e Filosofia. O Celso Laffer, como vocês devem saber, foi ministro das Relações Exteriores e ministro do Desenvolvimento, Indústria e Comércio. Foi embaixador. Chefe da Missão Permanente de Junta às Nações Unidas e à Organização Mundial do Comércio em Genebra. Ele vai, na sequência, é, é, encerrar o ciclo é, Presenças Fundamentais, falando sobre é, Rui Barbosa, 170 anos, dimensão da atualidade do seu percurso. Com a palavra, Celso Lafia. Queria agradecer as boas palavras do Nerval. Queria muito especialmente agradecer a presença dos colegas confrades que me honram hoje com a sua presença. Queria agradecer a presença de todos. Bom, o tema, como vocês sabem, integra um ciclo, não? É, e é Rui Barbosa, 170 anos, dimensões da atualidade do seu legado e da sua mensagem, não? Rui faleceu em 1923, e como Joaquim Nabuco, seu colega na Faculdade de Direito do Largo de São Francisco, e confrade aqui na Academia, nasceu há 170 anos, em 1849, e foi um contemporâneo mais moço de Machado de Assis a quem sucedeu na presidência da Academia, Tendo proferido, quando do falecimento de Machado, um famoso discurso, Adeus a José de Assis. É o discurso de 1908, e Rui depois sucedeu a Machado na presidência da academia. Dizia o Ortega que a geração é uma expressão de sensibilidade, de compreensão. Que une mais os que a integram do que as diferenças de opinião, de sensibilidade e de ideia. Então, este ciclo tem como objetivo explicar três grandes figuras e, ao mesmo tempo, explorar aquilo que é a convergência de sensibilidade geracional que os une. É, Rui teve em vida, pela sua atuação pública, uma presença indiscutível na cena nacional. Ele usufruiu na sociedade brasileira do seu tempo de um generalizado reconhecimento, como um ícono intelectual, um orador muito admirado e um advogado muito reputado, um homem de notável cultura e excepcional conhecimento, e domínio da língua portuguesa, que é também outra faceta de Rui. Uma das suas mais relevantes dimensões é a de publicista, e como tal é uma estrela de primeira grandeza no que José Veríssimo, na história da literatura brasileira, qualificou de literatura de questões públicas em nosso país. O culto a Rui. E a preservação dos seus múltiplos legados se prolongou após o seu falecimento. E a Casa de Rui Barbosa, inaugurada pelo presidente Washington Luiz em 11 de agosto de 1930, 11 de agosto é a data da fundação dos cursos jurídicos, vem se dedicando a manter viva a memória de Rui. Cabendo destacar a publicação. Com cuidados editoriais e prefácios primorosos de destacados estudiosos da obra de Rui, das dezenas de volumes das suas obras completas, uma empreitada ainda não concluída, que explicita a amplitude dos seus interesses. A esta tarefa da publicação das obras completas de Rui se dedicou Américo Jacobina Lacombe. Que foi nosso confrade e que explica, num livro, A Sombra de Rui Barbosa, que ele se dedicou a colocar em ordem e preparando para a publicação o acervo de Rui, da qual ele se considerava um guardamor. E foi esta uma responsabilidade que ele exerceu com zelo e qualidade durante décadas na direção da Casa de Rui Barbosa. A obra e a personalidade de Rui são múltiplas na sua unidade, não é pluribus unum. Comporta, por isso, muitos ângulos de abordagem. E os seus estudiosos, no correr dos anos, vêm analisando a obra de Rui também à luz das suas próprias preferências intelectuais. Então, por exemplo, foi com a vida de Rui Barbosa. Que Luiz Viana Filho iniciou o percurso de grande biógrafo, que foi a marca da sua identidade intelectual, uma marca de um ilustre confrade que nos ilustrou com essa identidade intelectual. João Neves da Fontoura, também acadêmico, foi um notável orador que marcou a cena pública do nosso país. Enfim. 1930, não se explicaria, e a Revolução de 30, sem a oratória de Rui, e que se prolongou no correr da década subsequente. Então, compreensivelmente, ele escreveu Rui Barbosa, orador. Miguel Reale, meu antecessor, na cadeira 14, esclareceu a posição de Rui no mundo da filosofia o que estava de acordo com o interesse permanente dele sobre a recepção das ideias e da história das ideias no Brasil. É, Eumano Cardim, que foi um jornalista, foi diretor, foi dono do jornal do Comércio, compreensivelmente escreveu sobre Rui Barbosa, o jornalista da República, e o nosso querido Venâncio, como grande estudioso, não só do direito, mas do pensamento jurídico, se dedicou à análise de Rui Barbosa como advogado e jurista. Portanto, como se vê, o legado de Rui estimulou e inspirou muitas gerações. Daí vem a pergunta que é o tema da minha conferência: qual é a sua atualidade? Bom, há uma certa dificuldade no acesso à sua mensagem. Pois o seu estilo, o de um grande orquestador da palavra, não se amolda com facilidade aos que têm o gosto pela palavra sintética. Não? E esta dificuldade se magnifica na era digital, seja por parte dos que apreciam o sincopado não argumentativo do Twitter, seja pelo instantâneo do metabolismo incessante das mídias sociais que não estão abertas aos nexos de enquadramento que caracterizam as obras e as peças de Rui. Ele é claro que se defendeu eh, desta vocação de orquestrador das palavras e dos nexos de argumentação num texto eh, sobre a imprensa, no livro A Imprensa e o Dever da Verdade, ele diz: o discurso não entra a cair no vício de sobejo, senão quando excede a matéria do seu tema. Não? Só principia a superabundância onde se começa a descobrir a superfluidade. Não? Então, ele faz uma defesa, não só do gosto dele de orquestrar as palavras, mas também do empenho nos nexos argumentativos, mas há um outro problema muito significativo que se coloca no plano das ideias e que foi muito bem colocado por Bolívar Lamounier num ensaio, aliás publicado pela Casa de Rui Barbosa eh, em 1999. O que diz o Bolívar? Que a obra e o legado de Rui enfrentaram depois da sua morte uma dupla desqualificação que se aguçou com o clima político criado pelos desdobramentos da Revolução de 30. Quais foram? Um veio do pensamento autoritário de direita, outro do pensamento autoritário de esquerda e ambos foram sustentados pela ciência social acadêmica. O que, que essa desqualificação tem em comum? É, elas têm em comum a deslegitimação do direito como instrumento de ação política, que foi o que caracterizou Rui. E o seu pensamento foi, então, tido como uma expressão de formalismo liberal e juridicista desconhecedor e ignaro das diferenças que separam o Brasil real do Brasil legal, o ser do dever ser, a dinâmica das forças sociais e econômicas, das infras da infraestrutura que moldam a superestrutura. Essa desqualificação, e esse é o meu ponto de partida, deixou na sombra um dos grandes legados de Rui, que foi o de ter se dedicado no correr da sua vida e da sua atuação, é o que registra o Bolívar, a formação da esfera pública e a criação institucional da democracia no Brasil, da democracia e do espírito republicano. E é esta vertente, como eu disse, que vou explorar nesse texto. Eu vou iniciar uma oração aos moços. A oração aos moços foi a oração de Paraninfo com que Rui brindou a turma de 1920 da Faculdade de Direito do Largo de São Francisco. Bom, você sabe que a faculdade tem uma certa noção do seu sentido histórico e do seu papel na vida nacional. E eu me lembro de ter dado uma conferência na faculdade e o tema era: vamos celebrar aí, uh, acho que era o um centenário do nosso ex-colega Rui Barbosa. Não? Então, é, eu, seguindo essa linha, começo com a oração aos moços. Mas começo com a oração aos moços porque ela faz parte do que a Natália Ginsberg chama o léxico familiar. A turma de 1920 foi a turma de Horácio Lafer, meu tio, e ele foi um dos que integrou a caravana dos estudantes brasileiros que veio aqui ao Rio convidar Rui para ser o paraninfo. Meu pai, que era muito mais jovem, assistiu à formatura de 1920. A leitura da oração aos moços foi feita pelo professor Reinaldo Porchat porque Rui Adventado não pode comparecer, um professor eminente, que depois foi o primeiro reitor da USP. Agora, o Soares de Mello, que enfim se considera sempre o paladino que levou Rui a ser o panarnifo da faculdade, escreveu um livro muito circunstanciado, chamado História da Oração aos Moços. E neste livro, ele explica como o Reinaldo Porçá foi muito bem sucedido na delivery, não da oração às moças. Agora, eu também, continuando aí com a experiência do nosso ex-colega na faculdade, Rui Barbosa, eh, que foi eh, na condição de eh, professor eh, de José Bonifácio, o moço, na Faculdade de Direito de São Paulo, na vida de estudante de Rui, que o marcou profundamente. E ele fez um grande discurso, que é uma grande oração fúnebre, em 1868, na Sanção Cívica, realizada em São Paulo, em homenagem ao Zé Bonifácio, o moço, com quem ele, eh, enfim conviveu depois na vida pública e ele diz é, que é, enfim guardou da obra e da ação do Zé Bonifácio uma lembrança permanente, não? E o Zé Bonifácio foi uma grande figura, era um político do Império de cariz radical, obedecia à ideia a realizar da participação popular das massas ativas da população. É o que o nosso amigo Francisco de Assis Barbosa explicita no perfil parlamentar do Zé Bonifácio, que a Câmara dos Deputados publicou. Bom, Zé Bonifácio, o moço... Eu tive que explicar para minha secretária, que não é propriamente versada eh, na história do Brasil. Por que o moço e por que não Zé Bonifácio? Ele é porque tem o Zé Bonifácio e tem um outro que é o moço, que é ligado a ele, mas não é. ele. Então, é, e, e naturalmente, os, tem uma estátua do Zé Bonifácio na entrada da Faculdade de Direito, no Largo de São Francisco, é a única estátua, não é dele, enfim, saudando os jovens ao entrarem na faculdade. De maneira que é uma figura mítica, não? Da, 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 do, da, das figuras que marcaram a trajetória dos professores e alunos da faculdade. E ele foi realmente uma figura importante. E nesse discurso do Rui, ele diz: José Bonifácio eh, lidou com a sociedade do seu tempo, cito, pela eloquência na tribuna, pela mocidade na cátedra pela controvérsia na imprensa, pela política no parlamento. Portanto, o Zé Bonifácio eh, era o moço, era um paradigma, não era uma referência que marcou a maneira de atuar de Rui Barbosa. E ele dá o testemunho do magistério do Zé Bonifácio dizendo que graças às aulas do Zé Bonifácio ele teve, aspas, pela primeira vez, a revelação viva da grandeza da ciência que abraçámos. Então, é compreensível que ele tenha aberto a oração aos moços, diante desta memória e dessa sensibilidade, dizendo que, para ele, a importância eh, dos seus 50 anos de consagração ao direito, estou citando agora, viesse a receber. No templo do seu ensino em São Paulo, o selo de uma grande bênção. A oração aos moços pode ser considerada o testamento político de Rui. Nela, ele faz uma avaliação do seu meio século, como ele diz, de serviços à nação e de trabalho na jurisprudência, e observou que, sem Meios e manhas da política tradicional, ele, em compensação, tudo envidou para inculcar ao povo os costumes da liberdade e a república, as leis do bom governo que prosperam os Estados, moralizam a sociedade e honram as nações. Então, a visão que ele tinha do papel da República, para voltar lá ao nosso assunto discutido em outras oportunidades, é esta. Entre os serviços à nação que Rui prestou, cabe destacar a ativa participação que aí ele compartilhou com Joaquim Nabuco na campanha abolicionista. Rui sublinhou que a questão da escravidão era a questão das questões, a que todas as outras se subordinavam, pois, cito, encarna em si o começo da solução de todas as demais. E afirmou: é no direito cientificamente real da nossa época e da nossa nacionalidade que nos firmamos contra a legalidade caduca do cativeiro. Rui participou com destemor e precisão jurídica do movimento abolicionista. Por isso, é figura de relevo do livro da Ângela Alonso, Flores, Votos e Bolas, que trata com muita originalidade desse movimento como o primeiro grande movimento social realizado no Brasil. E, neste movimento, a figura de Rui foi muito importante e foi muito decisiva, e é algo que ele compartilhou com uma igual sensibilidade geracional com o Joaquim Nabuco. Eu não posso, eh, por conta das limitações eh, do tempo, apontar todos os serviços prestados à nação, mas, entre eles, não foi assunto que nós discutimos hoje, na sessão os seus inovadores pareceres sobre o ensino não? apresentados na Câmara dos deputados do império como relator da comissão de instrução pública e que estão lastreados na sua visão do papel da educação, o papel regenerador da educação no desenvolvimento material e moral do país e da nossa gente não? Eles se conjugam com a sua subsequente preocupação em propiciar à economia da República a melhoria das condições de vida e do progresso, indo além da sua base agrícola, e abrindo espaço para o desenvolvimento da indústria, coisa que nós sabemos que não ocorreu no Império por muitas razões entre elas a escravidão. Então, em Rui, a conjugação de regeneração da cidadania pela educação e novas possibilidades econômicas é parte do seu legado. Também na sua segunda campanha presidencial, Rui foi atento à questão social. Ele reconheceu, evidentemente, progressos republicanos em matéria de direitos humanos, mas propugnou pela sua abrangência por meio da sua necessária extensão aos direitos sociais. Não? João Gamagabeira, é, irmão de Otávio, que foi hoje citado, e que foi discípulo de Rui, e teve o prazer da sua intimidade, afirmou, aspas, na questão social... Ninguém no Brasil viu tão longe, tão largo e tão longe quanto Rui na sua época. Foi o único, diz João Mangabeira, dentre os líderes brasileiros que se declarou, como diz Mangabeira, em Rui, o Estadista da República, pela democracia social. Não? O texto de Rui é muito Eu sou a favor da democracia social e da extensão dos direitos para a. População como um todo, como parte do, da mudança da economia e da sociedade. Bom, Mangabeira foi uma destacada figura pública de orientação socialista, não de um socialismo democrático. E a observação de Mangabeira é a repetida pelo nosso amigo eh, Hermes Lima. Que, como ele, também era uma figura de orientação socialista. E, aliás, é interessante notar que é, esta dimensão dos direitos sociais foi muito bem estudada pelo nosso confrade Evaristo de Moraes Filho. É, e o Evaristo foi inspirado, na preparação do seu trabalho, pela ação e pelo convívio do pai dele, Evaristo de Moraes, que foi um precursor do que se chamava direito operário, com Rui. Portanto, há não só o estudo do Evaristo, nosso confrade, mas também o depoimento do convívio do pai dele com Rui nesta questão e o Evaristo, sem dúvida nenhuma, o Evaristo pai, sem dúvida nenhuma. Foi uma pessoa que foi uma fonte de influência na reflexão do Rui sobre essa matéria. Em Figuras do Direito, é, que recolhe dois grandes estudos sobre o Rui, Santiago Dantas observou que transfundir na história a força operativa de um pensamento está fora do alcance individual. Não Quer dizer, traduzir pensamento em ação não é uma coisa simples, como todo mundo que se meteu a fazer isto sabe, não? Rui, no entanto, exprimiu na sua trajetória e na sua vida, com efetiva ressonância nacional, a trama dos problemas políticos e sociais da sociedade brasileira, não só do seu tempo, mas dos nossos dias com destaque para os desafios da consolidação e vigência das instituições democráticas. Oswaldo de Andrade, que é um grande exemplo do modernismo da palavra sincopada, da palavra piada, cujo estilo não tem nada a ver com o de Rui Barbosa, diz: Rui, Oswaldo Andrade, Rui tinha a capacidade de sacrifício. E sempre sobre perder. E ele continua: Rui, como a semente do Evangelho, que precisa morrer para frutificar, sempre soube morrer pelo dia seguinte no Brasil. E Rui, diz o Oswaldo Andrade, por detrás do legado de Rui, está a frondosa árvore da liberdade. Não? Achei bom trazer o Oswaldo de Andrade, que também é um aluno da Faculdade de Direito e que também deve ter sido influenciado pelo legado de Rui, mas ele, cujo estilo nada tem a ver com o de Rui, reconheceu esse papel que eu estou destacando. Bom, o direito representou para Rui o caminho do seu empenho político. Este foi o de ser, palavras dele, o mais irreconciliável inimigo do governo do mundo pela violência e o mais fervoroso predicante do governo dos homens pelas leis. Quer dizer, nessa clássica dicotomia, governo dos homens, governo das leis, ele se coloca com muita clareza. E no Instituto dos Advogados. Que ele fez essa declaração. Mais adiante ele relembra que o civilismo que ele defendeu nas suas duas campanhas presidenciais tinha como programa a observância das condições de justiça, que requer o governo da lei, contraposto ao governo do arbítrio. Rui viveu o direito, como aponta Miguel Reale, em função do agir, e o seu excepcional domínio das doutrinas e das instituições jurídicas esteve a serviço da implantação das práticas democráticas republicanas em nosso país. Não sustentou a defesa do positivo papel que os advogados podem exercer na vida pública de uma democracia. Para ele, aspas, o trato usual do direito, o hábito do seu estudo, a influência penetrante da sua assimilação, conduz à independência dos juristas. E é esta autonomia do jurista em relação ao poder que é um dos traços marcantes da personalidade de Rui e do sentido apostolar do seu percurso. Nesse sentido, no mundo do direito brasileiro, o contraposto, o contraponto de Rui é Francisco Campos, que é o seu oposto. Porque Francisco Campos, por força de um realismo implacável, e um criticismo que relativiza todas as posições doutrinárias, eh, estava à vontade em pôr os seus grandes talentos de jurista para acomodar os impulsos autoritários do pragmatismo do poder. A Carta de 1937 e o Ato Institucional número 1 um devem. Pena talentosa do Francisco Campos, a sua elaboração. Então, eu penso que o Francisco Campos, citando o Santiago, é o oposto do Rui Barbosa. Na oração Os Moços, Rui engloba na missão do advogado uma espécie de magistratura, que ele chama a de justiça militante. Nisto inclui cito. Não transfugir da legalidade para a violência. Não antepor os poderosos aos desvalidos. Nem recusar patrocínio a este contra aqueles. Não quebrar da verdade ante o poder. Não colaborar em perseguições ou atentados. Nem pleitear pela iniquidade ou imoralidade. Não se trair a defesa de causas impopulares, nem a as perigosas quando justas. Fim de citação. Em o dever do advogado, Rui observa que a ordem legal se manifesta por duas exigências. Que eu lembro porque creio que vale pensar nisto pensando no momento atual brasileiro. A acusação e a defesa. Aí diz ele: Esta a defesa, independentemente do execrável do delito, não é menos especial a satisfação da moralidade pública do que a primeira. Cabe ao advogado ser voz do direito no meio da paixão pública tão suscetível de ser demasiado, Citando o Rui. Tem a missão sagrada, nesses casos, de não consentir que a indignação degenere em felicidade, ferocidade e a expiação jurídica em extermínio cruel. Por isso, diz ele, faça-me resistir a impaciência dos ânimos exacerbados que não toleram a serenidade das formas jurídicas. Rui exerceu a magistratura da influência, para dar um grande exemplo, na sua análise do caso Dreyfus não? um grande exemplo de quebra da verdade ante o poder. O caso Dreyfus também é um exemplo em que as circunstâncias políticas fizeram com que a paixão pública se expressasse por movimentos que obedeceram a verdadeiras alucinações coletivas. É o que diz Rui, falando sobre, inclusive, aquilo que ocorre. Em Nações Adiantadas e Cultas, em O Dever do Advogado. O texto de Ruim é de 1895. Data do período do seu exílio na Inglaterra, a que se viu forçado pelo arbítrio da presidência Floriano Peixoto. Foi publicado no Jornal do Comércio do Rio e passou subsequentemente a integrar cartas da Inglaterra. Rui o escreveu, como disse, por ter nele o caso vibrado, cito, profundamente no coração a corda da justiça. O texto de Rui realça a importância para a convivência coletiva da legalidade ferida nas garantias processuais, fruto do sigilo do WICLO, que é o que observou. Batista Pereira, no prefácio à segunda edição de Cartas da Inglaterra. É, Trata-se, como diz ele, uma, Batista Pereira, uma autópsia do militarismo, válido também para o Brasil de Floriano Peixoto, que postergou, na experiência de Rui, a vigência das garantias legais. O texto de Rui também corrobora a defesa que fez em 1920 sobre o dever da verdade, também de grande atualidade. O dever da verdade nos debates, nos atos, no governo, na tribuna e na imprensa, e da transparência do espaço. Ele afirmou, cito: o poder não é um antro, é um tablado. A autoridade não é uma capa, é um farol. A política não é uma maçonaria, mas sim uma liça. Daí a inaceitabilidade da, da falsificação e da mentira nas instituições. E essas foram, evidentemente, as que permearam o processo Treifex. Rui escreveu o texto dele, No Calor da Hora. E com base nas informações que ele obteve na empresa inglesa. Foram suficientes, como o tempo demonstrou, e a revisão do processo Dreyfus na França comprovou, para Rui demonstrar de maneira inequívoca que Dreyfus fora vítima de uma flagrante denegação de justiça por total carência de devido processo legal, tendo eh, realçado. Que a clandestinidade do processo o inquinava de suspeita. E entreviu, diz Rui, que a verdadeira causa da condenação de Dreyfus foi o antissemitismo. E apontou que o processo correu no segredo de um tribunal militar e era pleito, cito Rui, sentenciado pela opinião pública, registrando que essa na França. Naquele momento, vivia o espasmo do ódio insaciável, Rui, que agitava contra o acusado todas as classes da população. Em 1919, na sua segunda campanha presidencial, Rui, em conferência de 24 de maio, referiu-se ao texto que ele escreveu sobre Rui Barbosa, que foi traduzido. Logo após a sua publicação em português para o francês. E Rui registra que foi o primeiro arrazoado jurídico escrito na discussão da sua causa. E dela ele extrai uma lição do civilismo, apontando que na França foi crucificada a justiça na pessoa de um soldado pelas intrigas da política de facções. É, este texto que Rui fez verter para o francês em 1895 foi publicado no Rio de Janeiro. E o texto chegou às mãos de Dreyfus, depois da sua liberação, mas antes da sua plena reabilitação pela Corte de Cassação, em 1906. E Dreyfus, no seu livro Souvenir et Correspondance, registra que leu o texto de Rui em 1900, identificando no autor um discernimento notável, cito: é o Dreyfus, uma grande liberdade de espírito. Ora, o caso Dreyfus foi um caso rumoroso, de alcance internacional, cuja relevância Dreyfus anteviu desde o primeiro momento. Antes do Jacuzzi, de Zola, antes de Jorès. Antes de todo o movimento que na França mobilizou os intelectuais em defesa da sua causa. É, e, naturalmente, ele dividiu a opinião da República Francesa com repercussão na Europa. Ana Arendt, no Origins of Totalitarianism, sublinha o alcance histórico do caso Dreyfus para o século XX, considerando uma cristalização antecipatória explicativa das origens do que veio a ser o totalitarismo. Bom, na defesa de alinharam alinhados depois as correntes liberais e democráticas. E nesse sentido cabe lembrar que a posição de Rui estava em sintonia com essas correntes e repercutiu favoravelmente na diplomacia aberta caracterizadora da Conferência de Haia, de 1907, que deu espaço ao papel da imprensa na cobertura das suas atividades. William Steed, que foi um importante jornalista, influente tanto na primeira quanto na segunda Conferência de Haia, e que fez a cobertura da, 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 da Conferência, e que escreveu sobre o Brasil em Haia, aponta que Rui... Como chefe da delegação, não só se impôs no âmbito multilateral pelo seu conhecimento, combatividade em relação aos demais delegados. A pioneira defesa de Dreyfus, atestada pelo próprio Dreyfus, a ele deu um cunho de distinção que conferiu a Rui prestígio perante a opinião pública que acompanhou de perto a conferência, não? Rui eh, atuou em Haia. Haia foi o grande ensaio da diplomacia multilateral do século XX e o momento inaugural da presença brasileira nos grandes foros internacionais. O Rui atuou com as informações prévias que lhe foram passadas por Joaquim Nabuco, outro dado da relação dos dois, em estrita coordenação com o Barão do Rio Branco, que como bom chanceler comandava a chancelaria com um cuidado todo especial e um zelo que os demais chanceleres que a eles sucederam não tiveram condição de repetir. É verdade que o mundo era diferente, etc, etc e tal, mas faltou a todos os demais aquele, aquela Uh, capacidade de, com luva de pelica, comandar o Ministério. Bom, ele foi bem-sucedido, Rui, porque tinha todas as qualidades para a diplomacia parlamentar, do, do, do multilateralismo, domínio dos assuntos, a vocação de grande trabalhador, a capacidade de exprimir-se, inclusive de improviso e com perfeição em francês, a língua oficial da conferência, e a sua conhecida combatividade, que sempre o caracterizou como advogado, político e parlamentar. Rui Inhaia contestou a igualdade baseada na força e sustentou, no âmbito do direito internacional público, a igualdade dos Estados. A posição do Brasil, pela sua voz, representou uma primeira formulação brasileira. Da tese da democratização do sistema internacional. E, nesta linha, uma contestação ao exclusivismo, até então preponderante, do papel da gestão da vida internacional atribuída às grandes potências. Por isso, que, enfim, muitos dos autores ingleses não deram a Rui a sua devida importância, porque ele pisou no calo das grandes potências que consideravam que cabia a elas exercer esse poder de gestão. Assim, portanto, da mesma maneira que nosso país, a sua prática de homem público e de publicista esteve voltada para a construção de um espaço público democrático, e nesse contexto, o direito foi o um meio para o seu perseverante fazer político, assim também, na AIA, na sua prática diplomática, voltou-se coerentemente para os males e imperfeições do sistema internacional, indicando o papel do direito na democratização do espaço internacional. A autonomia do jurista em relação ao poder, que caracterizou a maneira de sua, de Rui, também marcou a sua atuação em Aya. Nela ele encontrou, penso eu, o tom certo para afirmar a posição independência do Brasil. Cuja especificidade, palavras de Rui, era distinta dos que imperavam aspas na majestade da sua grandeza e dos que se encolhiam no receio da sua Pequenez, não? E ele encontrou o tom certo. E ele manteve esta posição independente do Brasil em relação aos Estados Unidos, quando este, como potência em ascensão, se alinhou com as demais grandes potências. Relevante nesse sentido, a propósito das relações do Brasil com os Estados Unidos, o que Rui mais adiante disse na sua conferência, a imprensa e o dever da verdade, que eu cito com muito prazer nessa tarde de hoje. Não quero, nem quererá nenhum de vós que o Brasil viesse a ser o símio, o servo ou a sombra dos Estados Unidos. Não acho que devemos nos entregar de olhos fechados à sua política internacional. Rui agradece. Se, se bem que haja entre ela e a nossa interesses comuns bastante graves e legítimos para nos ligarem e nos juntarem em uma colaboração leal na política do mundo. E diz Rui: tal é o meu sentir de ontem e o de amanhã. Não. Acho que é uma observação que faz muita justiça à lucidez de Rui no trato, enfim, da posição do Brasil no mundo. É, também Haia Rui, é, em discurso que fez em Paris, antecipa o tema do soft power, que é de grande relevância para o mundo interdependente em que estamos envolvidos. Cito: "Hoje, com efeito, mais do que nunca". A vida, assim moral como econômica, é cada vez mais internacional. Mais do que nunca, em nossos dias, os povos subsistem da sua reputação no exterior. Quer dizer, ele coloca o tema da confiabilidade, o tema da credibilidade, o tema da reputação, que são eh, ingredientes importantes da presença internacional de um país. Bom. Há uma outra grande atuação eh, de, internacional de Rui, que é a embaixada em Buenos Aires, quando ele foi a Buenos Aires representar o governo brasileiro no centenário da independência da República Argentina. É, a, os documentos foram publicados pela Casa de Rui e os discursos também, com grande prefácio do nosso Evaristo de Moraes Filho. Em Buenos Aires, em mais de uma oportunidade, Rui destaca o potencial de cooperação entre o Brasil e a Argentina. Em uma, como ele diz, vasta construção na ordem política, na ordem econômica e na ordem jurídica. Então, ele é assim um dos patronos da parceria argentino-brasileira que veio a ser, a meu ver, com grande atualidade, um dos temas fortes da agenda diplomática do nosso país. Ele também proferiu uma conferência importante na Faculdade de Direito de Buenos Aires, chamado, enfim, o dever dos neutros, é, que é uma discussão sobre conceitos modernos do direito internacional. Ele diz que dada a mudança tecnológica e as mudanças dos conflitos bélicos, é, não é mais possível tratar da neutralidade como se tratava no passado. E ele diz, dada a interdependência em que as até as nações mais remotas vivem umas das outras, a guerra não pode isolar-se nos estados entre os quais se abre o conflito. Sua comoção, estragos e misérias repercutem sobre a fortuna dos povos mais distantes. Então, nesse sentido, Rui antecipou o tema da indivisibilidade do poder, que veio a ser mais adiante consagrado. No Pacto da Sociedade das Nações, logo depois da Primeira Guerra Mundial. Então, ele disse que você deveria compreender e lidar com a neutralidade de outra maneira. E ele disse: a imparcialidade na justiça, a solidariedade no direito, a comunhão na manutenção das leis escritas pela comunhão eis, eis aí a nova neutralidade. Que se deriva positivamente das conferências da Haya, não frui menos imperativamente das condições sociais do mundo moderno. Não? É, elas mostram, enfim, tanto AIA quanto Buenos Aires, é, o empenho do Rui em arguir no plano interno também. Os méritos da domesticação do direito pela força e dos benefícios da juridicidade nas relações internacionais. Isso está em consonância com alguns dos princípios que regem as relações internacionais no Brasil, consagrados no artigo 4 da Constituição Federal, entre eles, a defesa da paz e a solução pacífica de controvérsias, de maneira que, Rui reverbera nesses textos da nossa atual Constituição. E ela é totalmente coerente com a atuação dele no plano interno. Não? É, e elas, as contribuições dele, com isso estou concluindo, se ajustam no tempo até os dias de hoje, e tem um significado de grande atualidade. Bom, ele foi desde o Império um defensor do federalismo e entendia que um país do tamanho do Brasil, o sistema federativo era o único adaptável ao Brasil. E avaliou, isso é interessante, que a autonomia federativa dos estados republicanizava o país mais depressa e mais seriamente do que se imaginava, substituindo a inércia das antigas províncias, não? Quer dizer, o tema federação, estado unitário e a mudança trazida pela República, graças à federação, tinha essa dimensão que ele também destacou. Daí o papel que ele teve na modelagem jurídica do federalismo brasileiro, desde o governo provisório, passando pela Constituição de 91 com subsequentes desenvolvimentos nos, nas demais constituições brasileiras. Bom, é claro que a criação e o papel do Supremo tiveram em ruim o seu grande patrono. Não? Ele destacou a propósito do Supremo no discurso de posse de 1914 como presidente do Instituto dos Advogados, cito: "o direito o dever". De guardar a Constituição contra os atos usurpatórios do governo e do Congresso. Guiou-se pelo seu tema recorrente de sujeitar à legalidade os governos, implantar a responsabilidade no serviço da nação e opor-se, palavras dele, à razão de Estado. Como a negação virtual de todas as constituições. Quer dizer, a supremacia da Constituição, a guarda da Constituição, o papel do Supremo, claramente deve não só a incorporação disso nos textos constitucionais do Brasil, mas a construção que o Rui fez em torno disso. É, ele também recomendou. É, na oração aos moços, que entre as leis ordinárias e a lei das leis, é a justiça quem decide fulminando aquelas quando com esta colidirem. E ele também recomendou, como paríninfo aos alunos da turma de 1920, que iriam ser magistrados, aspas, não perder de vista a presunção de inocência comum a todos os réus, Enquanto não liquidada a prova e é reconhecido o delito, não cortejar a popularidade, não transigir com as conveniências, não ter negócio em secretarias, não deliberar por conselheiros ou assessores. Válida, penso eu, a indicação que faz o Rui sobre o funcionamento que deve ter o Supremo. E cabe lembrar que Rui, como advogado, respaldado na Corte pelo ministro Pedro Lessa, que foi professor de filosofia do direito em São Paulo e membro da academia, teve um grande papel na construção do alargamento da doutrina brasileira do habeas corpus, como garantia constitucional que inspirou mais adiante o Instituto do Mandado de Segurança. Concluo lembrando que foi Rui que promoveu, desde o governo provisório, a separação da igreja e do estado, e a laicidade do estado, consagrada na Constituição de 91 e nas subsequentes. Implantou-se desse modo, repito, uma nítida distinção entre de um lado, instituições motivações e autoridades religiosas, e de outros, instituições estatais e autoridades políticas, de tal forma que não haja predomínio da religião sobre a política, ponto que tem uma certa atualidade, como vocês sabem. É, a laicidade não se circunscreve ao reconhecimento da liberdade de consciência, religião e e culto, assinaladora do pluralismo da sociedade e um dos grandes ingredientes da tutela dos direitos humanos. Aliás, essa liberdade já era consagrada na Constituição do Império. Significa que o Estado se dessolidariza e se afasta de toda e qualquer religião. Aí eu sou muito contra Muro, mas aí eu acho que o caso vale em função de um muro de separação entre igreja e estado, não é o que diz Jefferson, não wall of separation, na linha da primeira emenda da Constituição norte-americana. Essa matriz norte-americana da laicidade que influenciou a visão de Rui, ele diz explicitamente, parte do pressuposto que a laicidade é uma característica da organização do Estado não implica a laicidade da sociedade civil, que é uma esfera autônoma, autônoma para o exercício sem interferência estatal da liberdade religiosa e de consciência. Trata-se para recorrer à lição do Michael Walzer de uma expressão da sabedoria liberal. Da arte da separação. Politicamente, representa uma maneira de responder, no plano jurídico, aos ímpetos intransitivos da intolerância. Daí a vedação de relação de dependência ou aliança do Estado com qualquer culto ou igreja, como se lê no parágrafo 7 do artigo 72. Da Constituição de 91, que está alinhado com o artigo 19.1 da nossa atual Constituição. Por isso, num Estado laico, como Rui institucionalizou no Brasil, as normas religiosas das diversas confissões são conselhos e orientações dirigidas aos fiéis e não comandos para toda a. Sociedade. Esta contribuição de Rui para a consolidação e vigência do espaço público e das instituições democráticas em nosso país é da maior atualidade. Muito presente, com o risco do indevido transbordamento da religião para o espaço público, que é um tema do Brasil, mas é evidentemente um tema de alcance mundial tutela a finalidade pública da laicidade na minha visão esta finalidade pública é a de criar para todos os cidadãos não obstante sua diversidade e conflitos políticos e ideológicos uma plataforma comum um common ground na qual possam encontrar-se Enquanto integrantes de uma comunidade política democrática. E vou concluindo com uma grande lição de Rui, eh, que é eh, uma das grandes eh, manifestações de acuidade e de sabedoria da oração aos moços, que ele seguiu na sua vida, obra e percurso. Cito os que madrugam no ler convém madrugarem também no pensar vulgar é o ler raro o refletir o saber não está na ciência leia mas se observa mas se absorve principalmente nas ideias próprias que se geram dos conhecimentos absorvidos mediante a transmutação porque passam no espírito que os assimila. Um sabedor não é um armário de sabedoria armazenada, mas transformador reflexivo de aquisições digeridas. Muito obrigado. Obrigado, Celso. Ah, não podia ser diferente o, o Celso lá além de tudo que eu falei na apresentação, ele é doutor em ciência política e professor de filosofia do direito e é um dos maiores, talvez o maior, é um dos maiores do mundo certamente, e talvez o maior do Brasil, é intérprete estudioso do, do filósofo político Norberto Bobbio. Então a, a a pegada do Celso ao falar do Rui Barbosa é, é, uma, é uma pegada que ressalta a importância do Rui Barbosa na defesa da democracia, do Estado de Direito, do espírito republicano. E ele fez muito bem de trazer à tona é, temas da nossa atualidade, desde a busca do nexo argumentativo contra os extremismos de direita e de esquerda que nós vivenciamos hoje até a, a política externa a necessidade de defender a soberania nacional é, quando eu, ano passado quando eu estive em Moscou para a Copa do Mundo na, na frente do estádio tinha um estátua do Lenin e atrás tinha uma porção de anúncios da Coca-Cola, do McDonald's, de tudo que, que, que era, uma, era uma coisa, uma estátua completamente anacrônica. É, eu tenho certeza que a estátua do Rui, na universidade, não é anacrônica, não será anacrônica, e lembro aqui que uma recente pesquisa entre os juízes brasileiros é, mostrou que os juízes atualmente estão. É, a primeira pesquisa mostrou que os juízes estavam empenhados é, nos direitos humanos, a respeito dos direitos humanos, direitos das minorias. É, hoje, é, o juiz, a maioria dos juízes está empenhada no combate à corrupção e ao crime de colarinho branco. E na parte em que se pergunta quais são os exemplos que eles Vem, Rui Barbosa está entre eles. O atual, o mais atual é o ministro Barroso do Supremo, o ministro Moro, mas o Rui Barbosa está lá entre ah, as figuras eh, que eh, inspiram os novos juízes. Então tenho certeza de que a abordagem do Celso sobre a atividade do Rui Barbosa está completamente afinada com um sentimento atualíssimo de defesa dos direitos e da democracia Muito obrigado eu queria anunciar que próximo mês de abril nós temos é, um novo ciclo de conferência é, sobre a educação no Brasil de hoje coordenado pelo acadêmico Arnaldo esquia é, dia 11 do abril é, a palestra será sobre análise crítica do ensino superior do Brasil, pelo caso Alberto Serpa, dia 18 perspectivas do novo ensino médio brasileiro Simon Schwartz, e dia 25 os desafios da educação à distância Celso Nisquia. Vocês estão todos convidados, esperamos que voltem. Muito obrigado, boa tarde.